Todos os vídeos dublados por esse canal possuem autorização do criador para serem dublados e postados aqui. Link do criador na descrição. Não tem nada pra fazer. Olá! Ai, o que que é agora? Oh, olha pra cá! What? Quem é você? Eu me chamo Portal! Portal? E o que você veio fazer na minha casinha? Vim te levar para se eu estivesse em Irmãs dos Populares! O quê? Cala a boca e vem! Ai, socorro! Eu, hein? Não! Naê, você tá pronta? Depois disso... Vamos logo, pirralha! Na escola. Amor. Dentro da escola. Como eu vim parar aqui? O que que tá acontecendo? Não encosta no meu irmão. Ai, meu irmãozinho. Sou idiota, quem é você pra fazer isso? Eu sou a irmã dele. Amor, você não vai fazer nada? Em outro cenário. Oi, tudo bem? O que você quer? Me desculpa por ter te empurrado. Tá. Em outro cenário. Em outro cenário. Sério, agora parou. Lá em casa vai ter uma festa. Você quer ir? Oxi, do nada. Claro. Posso ir também? Não, é só pra meninos. Mas eu posso ir, né, maninho? Não, é só pra meninos. Você não entende. Na festa. É festa! Quem foi a Jamanda que pegou minha roupa? Vai colocar uma roupa, rapá? Portal, a coisa que eu mais amo, me leva embora. Não, irmã! Tá, né? Porque não todo mundo. Falou! Ai, portal bobão. E agora, onde eu tô? Peraí, meu cabelo tá loiro. Como eu vim parar aqui? Ah, é, eu tô numa modinha, né? Bom, seria normal perguntar pra onde eu devo ir, né? Eu posso pedir informações pra aquelas meninas. Oiê! Vocês podem me ajudar? Um tempo depois. Sabe onde fica a sala 5? É só virar à direita, subindo as escadas. Ok, obrigada. Acho que é aqui. Acho que aqueles meninos vão me ajudar. Ei, vocês podem me ajudar? Dá pra responder, bobão? Eu? O único jumento que tá na minha frente é você! Pra que agredir? Depois daquilo, me adaptei na escola e fiz amigos. E o Dylan estamos namorando. A Luara viemos amigas. Onde é que eu tô? Kailani! Que demora pra cair. Entrada triunfal. Ah, socorro! Ai, é uma bobona mesmo. Olha ela ali, diretora! Você está expulsa! Isso aqui é fake. Finalmente isso acabou. Entra logo. Ai, tá bom, irritante. Falou aí. Ai, eu vou acabar com esse portal. Agora, onde eu tô? Eu não conheço esse. Fazer o quê, né? Vamos explorar. Ei, será que pode me ajudar? Oi, amor. Depois disso... Bom, alunos, temos uma aluna nova. A Maria Cláudia. Que garota feia. E essa piscou pro meu boy? Depois disso... Ai, que tédio. E o que tá acontecendo ali? Ai, é um bando de filho da Peppa Pig sem mãe. Ah, socorro! Ai, Tata, minha amiga. Kakai, minha amiga. Depois disso, a Thay e o Gabriel viramos melhores amigos. Nem perguntem. A gente tá fazendo o que aqui? Sei lá. Amor, finalmente encontramos você. Amor? Que história é essa de amor? Fica quieto. Amor, quem é esse daí? O meu boy barra amigo. O quê? Quem é essa? A minha best. Mas eu achei que eu era sua amiga. Achou errado. Finalmente, agora que vi que você é muito lerda. Entra logo. Ai, tá, tá. Quem é esse personagem? Se eu estivesse em Sally Face... Tédio...
Já sei. Por que não ir num lugar? Espero que eu consiga. É, Lobinha, você veio pra algum lugar? Sim, quer ir comigo? E aí? Só preciso levar algumas coisinhas. Prontinho, vamos, Cookie. Ok, onde a gente tá? Sei lá, é você que tiver a saber e você não lembra? É, vamos lá, né? Ei, eu conheço esse prédio. Bora ver? Bora. Ok, do nada na escola. O pesadelo tá me perseguindo. Bem, beleza. É, Lobinha, olha isso que eu encontrei. Ok, eu vou desmaiar. Por que não fala com eles? Não sei, não. Ei, você, vem cá, por favor. Tá falando comigo? Sim, vem cá. Oi, Ash. Como sabe meu nome? Oh, não, não posso falar que sou de outro mundo. Bem, Não importa, qual é o seu nome? É Lobinha. E esse aqui atrás de mim é o Cookie. Posso vir? Claro. Cookie, você tem que agir como um animal normal, sem falar. Aqui, Sally. Ah, que fofo. Pô, tá difícil de ficar nessa escola. Ok, que foi? Ei, olha pra onde anda. Ei, Travis, pare com isso. Lobinha, tá tudo bem? Lobinha, não precisava de tudo isso. Ele acabou de falar? Você não deveria ter falado, né, Cookie? E agora o que a gente faz? Mas enfim, Cookie tava certo, não precisava de tudo isso. Olha, ele mereceu. Ele sempre era chato com um Salizinho. Espera, o quê? Ele fez um apelido fofo pra ele. Eu não disse nada, beleza? Ok. Na sala. O que está fazendo? Tô desenhando. Posso ver? Depois no recreio eu mostro pra você e nossos amigos. Ok. Então, Sally, de quem você gosta? Por que essa pergunta? Por nada, sabe? Bem, é a Ash. E eu nasci ontem. Tanto faz, esquece. Fanfiqueira que nem eu choro com essas respostas. Finalmente minha parte favorita. Hora de comer. Terminei o desenho, finalmente. Podemos ver? Sim, claro. Aqui. Ficou legal. Obrigada, Sally. Minha gente, que escola grande! Depois. Bora? Ah, finalmente, né? Bora logo. Né, Lobinha, né, pro outro lado. Ai, meu Deus, desculpa. Na casa da árvore. Não, por favor, deixa eu ver o seu rosto. Por favor, por favor, por favor, por favor. Não. Para com isso, vocês vão cair e se machucar. E por segurança, eu vou fechar essa coisa pra ninguém cair também. Como assim, por segurança? Eu não vou falar, senão vai dar ruim. Mas tenta tomar cuidado, Larry. E você também, Sally. Posso pentear seu cabelo? Por favor. Ok. Pronto. Ah, ficou legal. Agora e você? Ok, ok. Vocês agora estão incríveis. Só um minuto. Melhor vocês se afastarem. Ok. Lobinha, onde você... Seu irmão está te procurando há meia hora. Ele que se vire a me procurar. Onde você tá, minha irmã? Não.
Ok, eu te procuro do mesmo jeito, qualquer jeito. Mas Lobinha, enquanto seu irmão te procura, onde você tá? Eu vou dar uma dica. Mortadela. Espera, você está em Sally Face? Sim, e o Larry e o Sally estão bem aqui agora. Sério, tô indo aí agora. 3, 2, 1. Olá, amigo. Violet. Lobinha! Violet. Nossa, Larry! Sally! Que enfeites são esses nos seus cabelos? Lobinha. Ah, tá. Oi, Sally. Oi. Esse é meu amigo, Violet. É um prazer. Então, Lobinha, cadê o Travis? Aquele chato do caramba. A Lobinha quase acabou com ele. Lobinha, obrigado por isso, miga. De nada. Depois a gente tem que ir embora. A gente realmente tem que ir. Mas eu dei presente pra cada um. Vamos, Lobinha. Obrigada, Sally, por esse abraço. Tava precisando. Tchau, gente. Eu vou te dar um tempo. Ei, irmão! Onde você tá, minha irmã? Não te interessa. Ah, volta aqui, sua pirralha! Me pega se você conseguir. Quem é esse personagem? É o Gato de Botas. Escreve aí nos comentários se você acertou. Vou dar muitos corações para vocês. Beijinhos da Ana, amo vocês e tchauzinho! Aproveite, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe o seu like.